Dessa chamamos de família, não? Desses compostos. Ela é do amigo de mim também? Sim, tudo. Agora, a indústria, inteligentemente, porque a indústria, gente, tá à frente, hein? Indústria inteligente. Fez o quê? Pegou, ó, una planta, tipo miglio, analizzò e viu che dentro del semiglio c'era essas moléculas, no? Di grande tamagno. O amido basicamente che è? È un polisaccarideo formato por milhares, cadenas di milhares di moléculas di dextrosi, una giunta a outra. Destrosi, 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 por 100, por 200, 2000, por 3000, uma atrás da outra. Tá, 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 tá. Agora, através desse produto, dessa grande molécula, porque ainda eles não conseguiram sintetizar a molécula de zero, ou seja, de zero construir uma molécula, nesse caso, mas inteligentemente que fizeram? Beleza, são molécula de dextrose. Preciso da dextrose, ou seja, da mais simples, que faço? Corto, corto ela e pego uma molécula, uma molécula, uma molécula, que é a mesma coisa que faz o nosso metabolismo. Por que isso vira açúcar? O amido tem a mesma calorias de um açúcar, 4, não? 1 gramo de amido, 4 calorias. 1 gramo de sacarose, 4 calorias. Por quê? Porque se a nível metabólico, no? Temos un enzima che va facendo che pra, pra, corta e trasforma la nostra gasolina. Quando precisa, quando non precisa, vira, no? Isso, ok? Però basicamente è quello che acontece dentro del nostro metabolismo. Allora, industria, o a livello enzimatico, ossia botta un enzima. No? Fai un sciaroppo di acqua, botta questo enzima lì dentro e li vai facendo tra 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 tra. O también con acido citrico, aumenta la temperatura, acido citrico, a temperatura mesce as moléculas, no? Ossia destabilizza as moléculas, o acido citrico vai cortando tra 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 tra, come quando facciamo zucchero invertito, no? Zucchero invertito, o concetto è mais ou meno esse. Se fai su che? Pega acqua, saccarosi, che è un disaccarideo, sono due molecole aggiunte, a che se, o a che se, o calor fai su che? Destabilizza la molecola, ossia la molecola comincia a si mescere, specialmente di acqua, no? Di un getto molto rapido, intanto infracchese i legames entre una molecola e otra, e ahí você botta l'acido citrico, l'acido citrico va facendo che? Tra, corta, ossia di una molecola che ti c'è. Due molecole, una giunta a otra e li corta e cria due molecole separate, fruttosi, destrosi.